Está começando mais um Na Garagem e hoje vamos receber ele, que foi líder da banda Manfredines por 10 anos e agora vem mostrar um pouco do seu trabalho autoral. No palco do Na Garagem de hoje, Manfredo! Eu não aprendi a ser um bom adulto ainda. Qualquer desagrado me desanima. E não queria mais viver assim. Me salvem de mim. Eu achava graça quando me diziam isso. Que ser adulto é ter compromissos e não chorar quando tiver vontade. Meu Deus, que maldade. Dizer pra uma criança como pode que pra ser homem tinha que ser forte. E que no mundo não existe sorte. Para o alto e avante. Quero ser grande. Para o alto e avante. Quero ser grande. Ser adulto é ser seu herói e vilão. Ter coração. Mas esquecer da criança que foi antes de crescer. O medo do escuro e a coragem de crer. No poder de voar, bastava querer. Invisível ficar, pra qualquer um ver. Para o alto e avante. Quero ser grande. Para o alto e avante. Quero ser grande. Ser grande. Olá, obrigado. Apresenta seus convidados pra gente. Bom, aqui comigo estão Daniel Miyagi, guitarrista, violinista, multi-instrumentista, e aqui do meu lado a Claudine Abreu, violinista, viola clássica, violino. Bem-vindos, gente. Obrigado. Manfredo é um nome que não é seu, não é? É, aí não é, né? Tipo assim, é... Não é seu nome original. Não é meu nome de batismo, não. É um pseudônimo artístico que eu assumi, assim, logo no início da minha carreira, na verdade. Ele tem um pouco a ver com a época que você estava no Manfredines? Tem tudo a ver. Na verdade, eu ganhei o apelido, assim, no primeiro ensaio da banda, sabe? Sério? É, assim que a gente marcou o primeiro ensaio, há 16, 17 anos atrás... Eu já entrei no estúdio e um amigo meu olhou pra mim e falou: qual é, Manfredo? Vamos ensaiar, vamos botar pra frente essa banda. E eu adorei aquilo e foi pegando, assim, ficou. E tem um pouco a ver... qual que é o significado do nome?
Do Manfredo? É, Manfredines. Manfredines, assim, o Manfredines, na verdade, ele foi uma homenagem que eu quis fazer ao meu grande ídolo, né, Renato Russo. Sempre curti muito, na verdade, eu entrei, me interessei pela música por causa da Legião Urbana, né, e era o nome de batismo dele. Então, um amigo meu de infância me deu essa ideia, né, ele falou, cara, se um dia você, que eu já cantava nos Lais, assim, e tal, ele falou assim, se um dia você montar uma banda, assim, por que você não coloca o nome da banda de Manfredines? Eu, pô, tá aí, gostei. E eu fiz isso, anos depois. Aí o pseudônimo meio que veio, né, como brinde junto. Entendi. Você também compõe as suas músicas, são todas autorais, né? Sim. É, como que é esse processo de composição? Porque suas músicas são músicas, assim, que fazem a gente refletir um pouco. Olha, no, eu tô pra te dizer que até hoje eu ainda não entendi bem como é que eu funciono. Eu tô em busca disso também, saca? Mas eu já percebi que, na maioria das vezes, eu componho a letra junto com a harmonia. Sai praticamente tudo junto, assim, né? Na maioria das vezes, né? E eu falo sobre a minha vida, sobre o que eu vejo, sabe? Eu tento expressar a minha perspectiva, né, a respeito de algum assunto que me interessa. Na maioria das vezes, as letras acabam sendo um pouco autobiográficas, né? Mesmo não sendo a minha intenção. É, Intensamente é uma música que você gravou até com o Projeto Sonzeira. Sim. E tá tendo, assim, bastante repercussão. Você esperava esse sucesso? Olha, o Projeto Sonzeira, por sinal, um projeto muito bacana, ele, na verdade, foi percussor dessa minha fase solo, né? Porque a banda acabou em 2014, depois de 10 anos de estrada. E aí, né, houve, assim, nesse ato, né, que acabou acontecendo, esse momento de espera e de descoberta, assim, né? O que que eu vou fazer? Quem sou eu como artista agora que eu tô sozinho? E nessa procura veio o Sonzeira, né? Pô, Manfredo, vamos gravar? Eu sei que você tem umas composições legais. Eu falei, pô, tem, mas a maioria delas era com a banda. E aí? Ele falou, vamos gravar. E depois de várias tentativas e de vários convites, eu acabei aceitando e a escolhida foi justamente Intensamente. Ela me deu o norte para... E o vídeo, a participação no programa deles, me deu um gás para falar, pô, acho que eu tô pronto, acho que eu sei o que eu quero fazer. E aí acabou acontecendo. Bom, então canta Intensamente pra gente. Canto, claro. Me disseram que não ia ser fácil, que por mais que eu corra do fracasso, melhor nem tente, disseram assim, pra não sofrer, não ser o que sonhou. Nada acontece por acaso, e cada tropeço tem seu passo, pra seguir e chegar no sim, entre o começo, o meio e o fim. Deixe um espaço, pule sem ter medo de cair, sorria sempre que puder sorrir. Vivo quanto tempo permitir, pra valer e sentir, agora e aqui. Faça o que estiver ao seu alcance, supere seus limites, siga avante. Use a fé como escudo e fonte, e o amor como água e ponte. Pule sem ter medo de cair, sorria sempre que puder sorrir. Vivo quanto tempo permitir, mas se de repente chorar e ferir, quebrar e partir, vai, deixe isso pra trás e tenta ser feliz. Busque a sua paz, a gente é quem faz, e pra conseguir
não precisa mais ninguém além de si. Sorria sempre que pudesse sorrir. Vivo quanto tempo permitir pra valer e sentir agora e aqui intensamente. Falando agora um pouco das suas influências, você falou que gosta muito de Renato Russo, Legião Urbana, né? Você trouxe, inclusive, pra gente o CD deles, Descobrimento do Brasil. Foi. Conta pra gente um pouco do que esse CD representa pra você. Olha, foi difícil escolher, assim, um entre toda a discografia da banda, né? É uma das minhas grandes referências, não é a única, mas é uma das maiores. E o Descobrimento do Brasil, ele marcou a minha vida porque... Não no momento em que ele foi lançado, obviamente, né? Ele veio um pouco antes do meu início com a música e tudo, mas na fase em que eu me encontrava, foi a descoberta da música para mim, assim, também, entende? Então, as canções do disco, A Nova Juventude, eram como se fossem hinos para mim. Então, garoto, sabe, cheio de sonhos, pensando o que vai rolar daqui para frente... Eu desenho também, saca? Eu desenhava desde criança e eu tinha certeza, sempre curti super-heróis, essas coisas. Eu achava que eu fosse me tornar desenhista. Então a música, quando ela surgiu, ela veio arrebatando, assim, saca? E o Descobrimento do Brasil, ele era um dos discos que eu mais ouvia, assim, nessa gana de falar, cara, eu acho que eu quero fazer música, saca? E foi isso. Representa muito você como artista, então. Sim, sim, bastante. E agora você tá em produção de um EP... O que você pode adiantar pra gente sobre ele? Então, agora que eu já sei o que eu quero fazer, eu preciso fazer, né? É bom, né? Entrar em estúdio pra fazer, né? Então, assim, eu lancei uma música de trabalho, chamada Sweet River, no ano passado. E naturalmente eu vi a necessidade de fazer. Bom, agora eu tenho que fechar um repertório pra entrar em estúdio, né? Então eu tô nessa fase de produção... Né, tecendo alianças aqui com a galera. A Claudine, eu conheci há pouco tempo, através de um projeto que a gente tem juntos, que é o Espírito Folk. O Miag já trabalha comigo em outras nuances há uns 7, 8 anos, né, Miag? Mais ou menos. E, então, assim, a ideia para esse ano é entrar em estúdio para fazer esse EP. Ele já tem nome, na verdade, ele já existe na minha cabeça, saca? Uhum. As músicas já estão prontas, o conceito, tudo. Ele vai se chamar Novas Versões de Canções Nunca Ouvidas Antes. E ele vai conter por volta de 6 ou 7 faixas, assim, entendeu? E algumas dessas canções aqui vão estar lá. Vamos aguardar ansiosamente. Também. O Na Garagem vai para um rápido intervalo, mas a gente já volta com muito mais Manfredo. Segundo bloco, voltamos com mais Manfredo no Na Garagem. Sinto um amargo na boca, um aperto no peito. Não sei como é possível, se nunca te vi, não te conheci. Porque sinto que perco uma parte de mim, que era de todos nós. Parte de mim, que parte de nós. Dói, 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 dói. Dói, dói, dói. Foi, fostes embora, Sweet River. Foi, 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 fostes embora. E bye, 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 sweet, sweet river.
que eu podia ter feito? Onde foi que eu falhei? Te levaram e eu deixei. Sem falar nas perdas que você causou entre o amor e a razão. Se eu pudesse escolher, deixaria você ir, mas os que foram com você não deixaria, não. Não deixaria, não. Fostes embora, Sweet River. Foi. Fostes embora. Foi. Fostes embora, Sweet River. E acabou-se o que era rio doce. Essa música que você cantou pra gente agora foi Sweet River, que você, inclusive, tem um videoclipe em parceria com o Instituto Últimos Refúgios. Conta pra gente um pouco sobre essa música e também sobre o videoclipe. Então, Sweet River, ela aconteceu por conta própria, né? Ela decidiu, lancei e nasceu, tipo assim, sabe? Eu só fui o veículo, assim, saca? Ela me arrebatou, assim, a maneira como as coisas aconteceram em relação à cidade de Mariana e meio que aos prantos, saca? Tipo, chorando mesmo, eu peguei um papel, uma caneta e escrevi a letra todinha. E aí, em seguida, peguei o violão e fiz a harmonia. Então, sei lá, acho que ela... Tudo que eu poderia dizer a respeito dessa canção, eu falo ali nela, sabe? E ter o Últimos Refúgios foi fundamental já em relação ao meu clipe, né? Que eu tava pensando, tipo assim, eu fiz a música, eu tava num momento assim, sei lá, meio inebriante, assim, saca? Ainda meio ressaqueado pelo que tinha acontecido, e fiz a canção, e de cara fiz uma coisa que eu nunca faria, eu disponibilizei ela na internet, joguei num perfil esquecido que tinha no SoundCloud, e aquilo ficou lá, mas chamou a atenção de um produtor de Vila Velha, que me ligou e falou, cara, tô vendo aqui uma música sua, você gostaria de fazer uma gravação mais profissional dessa canção? Eu falei, cara, adoraria, eu só não tenho grana, mas se você tiver fim, vambora. E ele falou, não, vamos fazer. Eu falei, pá, e a gente começou o processo de gravação. A música tem piano feito pelo próprio Fabiano Hirota, o nome do produtor, e violino, que no caso não foi a Claudine, foi o Guto Kennedy. E violão, né? Então, assim, eu falei, bom, agora que a música existe, eu vou fazer um clipe. E aí, bom, preciso de imagens para esse clipe, né? E o Gabriel Pensador, junto com o pessoal do Fala Mansa, tinha acabado de lançar o Cacima de Mágoa. E falei, cara, eu vou ter que fazer uma viagem para lá para capturar imagens mais reais, né? Para poder dar consistência pro clipe e tudo. Foi quando um amigo meu, Fabrício Noronha, me disse assim, rapaz, deixa de ser bobo, não faz isso não, fala com o Léo Merson, do Últimos Refúgios, que ele deve ter terabytes de informação lá para você usar. E dito e feito. Eu fui e ele tinha realmente várias imagens não usadas para esse tipo de fim, né? Eu tive cuidado de não selecionar as mesmas imagens, né? E foi um trabalho duro de fazer. Eu lembro que eu levei 4 horas no escritório da ONG, porque sabe, era difícil ver as imagens, muita coisa triste. Imagens lindas, mas muito tristes, entendi. E nasceu o Sweet River.
E foi inclusive pro Festival de Cinema de Vitória? Foi, cara, foi. Eu fiquei surpreso com isso também. Porque eu mesmo produzi, sabe? Eu não tinha nenhum conhecimento nessa área e decidi fazer por falta de recursos mesmo e tal. E busquei os apoios que eu pude buscar e falei, bom, já que eu não tenho como produzir de uma maneira mais profissional, eu vou fazer uns cursos de YouTube dinâmico aqui e tentar aplicar. E para minha surpresa, um clipe feito assim, demorou assim 2 anos para ele ficar pronto. Um ano e meio, 2 anos. Justo por eu não ter conhecimento, eu fui buscar e tudo mais, né? E ele foi aceito no Festival de Cinema de Vitória, para minha surpresa. E no Festival da ABD Capixaba, né, que é a Associação Brasileira de Documentaristas aqui do Espírito Santo. Então, para mim, foi fenomenal, né? Acho que serviu assim, me deu uma luz, né, a respeito dessa outra área da música, que é o videoclipe, tão importante, né? Hoje em dia, a linguagem é videoclipe, sabe? Tipo assim, o artista, ele se comunica muito com o público dele quando ele faz um videoclipe para a canção. E foi isso. E agora que você está buscando uma carreira mais solo, depois de 10 anos do Manfredines, o que, que você está achando desse novo projeto e o que, que você espera? Olha, ainda está muito recente, né? Eu lancei só uma música de trabalho, que foi Sweet River, em agosto do ano passado. As coisas ainda estão, né, acontecendo com ela. E vou produzir o disco, assim, vou fazer do mesmo jeito que eu tenho feito, assim, sabe? Com muita dedicação, mas sem muita pressão, sabe? A banda, ela viveu intensamente, assim, do início ao final. A gente fez coisas maravilhosas. Mas isso, ao mesmo tempo, era um pouco desgastante, porque o artista independente hoje, ele acaba tendo que fazer várias funções. E foi uma coisa que eu coloquei pra mim. Falei, não, eu não vou ter essa pressa para poder lançar um produto no mercado, né? Vou dar um jeito de sobreviver com a música da maneira que eu puder, mas vou fazer uma coisa pensada, com calma, com carinho, para que ela surja no momento em que ela tiver que surgir. E é a minha pretensão com o disco, dentro desse conceito, né? Lançar ele, tentar lançar nesse ano, mas, né, com carinho, sem, sabe, aloprar muito, não. Bom, eu desejo todo sucesso para você. Obrigado, obrigado. E muito obrigada por fazer parte do nosso programa hoje. Eu muito obrigada, agradeço. Gente. Infelizmente, Na Garagem de hoje chega ao fim. Não deixe de seguir as redes sociais da TV Faeza. E eu vejo vocês semana que vem. Manfredo, vamos terminar com música? Vamos, claro. Quero agradecer também o convite. Obrigado pelo espaço. Claudine, obrigado. Daniel Miag, obrigado. E vamos, vamos embora. Que procuro, nenhum muro vai parar-me agora. Desde sempre me torturo, só por medo da derrota, antecipando o meu W.O. Que poderia ser pior do que deixar o medo vencer. Eu sei, é bem menos pior do que parece, mas é que ao sentirmos medo a gente esquece que o futuro é um alçapão, precisa só um empurrão pra alcançar. Então deixa de preguiça, ergue essa cabeça agora. A vida é uma delícia quando a gente não a ignora. Não é que seja covardia querer não ter nascido um dia. É que é bem mais fácil não sofrer, se trancar em si ao invés de viver, desperdiçando o que há de melhor. O tempo voa e a gente fica arrependido por não ter vivido a vida. Então deixa de preguiça, ergue essa cabeça agora. A vida é uma delícia quando a gente não a ignora.
Então deixa de preguiça, ergue essa cabeça agora. O mundo é uma delícia quando a gente vai lá fora pra brincar. Respire então, feche as mãos, tome impulsão, coragem, coragem, coragem. Hã? O que aconteceu, gente? Gente, por que parou? Gente, o que tá acontecendo? Vamos continuar? Ó, a hora tá passando. A hora tá passando, vamos continuar. Eu vou? O que tá acontecendo? É pra eu ficar aqui? Tá bom, vou ficar aqui. Não, pra eu ir. Tá, beleza.